imagens são cenas ao vivo de um prédio pegando fogo no centro de Gotham. Os bombeiros ainda não chegaram. Várias pessoas correm risco de vida. Alfred, pegue as chaves do Batmóvel. Tem uma moedinha pra ajudar a firma? Mais rápido, Robin! Eles estão escapando! Eu não como há 3 dias!